Com a proximidade das festas de fim de ano e da temporada de veraneio, o movimento nas estradas se intensifica. E foi para integrar e alinhar ações nas rodovias durante este período que o secretário de Logística e Transporte, Juvir Costella, se reuniu com representantes de instituições federais e estaduais na sede da concessionária CCR ViaSul. Para que possamos, na operação do verão, além da integração entre nós, inovarmos. Fazemos com que o usuário, o cidadão que vai se utilizar, não apenas litoral, quem sabe para a região sul, quem sabe para a serra, para que possa ter mais segurança. O secretário anunciou durante o encontro que, a partir de dezembro, a localização dos radares móveis nas rodovias estaduais será divulgada uma vez por semana. Nós vamos comunicar à imprensa que terão radares móveis, por exemplo, na 115, na 118, na Estrada do Mar, e vamos divulgar que na sexta, no sábado, domingo, na segunda, teremos radares mais intensos, numa quantidade, quem sabe, mais expressiva nas rodovias. A CCR ViaSul vai trabalhar com ações para melhorar o tráfego nas rodovias em que atua, como a BR-290. Nós vamos lançar a operação para coibir o zigue-zague. Porque esse procedimento ele traz uma falsa ilusão aí, né, de ganhar tempo, mas na realidade o que ele acarreta é maior risco, né, maior risco de colisão, e aí complica para todo mundo, e não aumenta a rapidez do trajeto. Então, se a pessoa conseguir manter uma distância segura, uma velocidade mais constante, chega muito mais rápido. Aqui na Freeway, até o quilômetro 74 em Osório, será liberado o acostamento durante os horários de pico. Ações de conscientização e fiscalização no trânsito também serão intensificadas. Vamos ter reforço de policiamento, vamos intensificar as nossas fiscalizações, aqui, como bem citado, coibindo aquelas condutas que mais causam a violência no trânsito, né, tais como a embriaguez, a falta de atenção, a ultrapassagem indevida. O Comando Rodoviário da Brigada Militar também terá deslocamento expressivo de efetivo e de recursos para o litoral. Nós sabemos que, assim como a população migra para o litoral, a criminalidade também migra para o litoral. Ah, então, a nossa atenção também vai ficar focada no enfrentamento à criminalidade.